Nel Parlamento si manchino si tratta di cambi di lei di moneta, di qual ha reemplazato la cara di Reina Beatriz con la cara di Rei Willem Alexander. Nós, de fracção de MAP, a sostener a lei que não é, mas o Congo vai vir a nossa moneda, tá algo que nós de MAP sempre brinca pe e nos que conserve. Lo que nós estamos dizendo durante a reunião é que, com a bonita verdade que bota pone, é cara de Rei Willem Alexander e da moneda, para mostrar um respeito, um apreço para a Casa Real. Pero que é isso principal, ter respeito como se demonstra na Rei Willem Alexander, como actona. Para sobre o último tempo, Casa Real, Reino, Rei Willem Alexander, governador, estava tão guardo, hopi fulminar contra Nan, Dori Mike Eyman, e tudo isso na Ruan Tichê. Passou para com Nanta Hayeko e Rei a acto fault. No momento que um líder de um país, como o senhor Mike Eyman, da Lanta para e bisa, Rei Willem Alexander, não estava tão mais de afirma e cabei, lasse algo ilegal, anda botando faltando respeito para Rei Willem Alexander. E pensei, não se explica, e parlamentar na de AVP, com mais bonita, vou sinta que não, vou bem a favor de lei, pero muse respeito e aprecio ei. Nembo acto, não solamente nembo palavra. Pero mais levo que solamente cambia e façada e cara de moneda, nós de fracção de MAP, asi hobby pergunta relacionada com a solidez de moneda. Passo para cambiar, para cambiar de color, para cambiar de forma. Pero para nós o mais importante é com forte nos moneda tá. E nos sa, com a força de nos moneda a vinta baja consideravelmente. Não se compreende de maneira Bermuda, se nos pergunta. Por certo, AVP não tem nenhuma pergunta para asi, não há preparado mas et alpa e leiki. Nosso ponto de vista para o mundo é conta para a reserva de divisas. Passou a solidez e força de uma moneda para determinar quanto reserva você tem. E para o mundo avisa nós que nós temos 200 milhões de florins riba e limite que está aceitável para Aruba. E sei, tem um balanço, uma boa notícia, são 200 milhões riba já. Sin embargo, ora como para que tu veita, que tese com Mike Eyman a tua mão no país que, desde ela consegue a desgraça financeira do país que, nós reservamos na divisa abaixo de 400 milhões desde que o Mike Eyman está primeiro-ministro. Que em 5 anos, Mike Eyman percorreu para rebaixar, reduzir a reserva de divisas com 400 milhões. Que em 200 milhões agora que nós temos de reserva, que está riba enorme, está em 2 anos e meio. Também gastei também se seguir na mão. Desde aí, sim, me hopi, alarma. Principalmente, porque o governo não está fazendo nada para fortificar a reserva, para aumentar a reserva. Como aumentar a reserva? Reserva de divisas agora determina para o qual você exporta. E no momento que é o único produto que você exporta está em turismo. Nossa economia está basada somente, não se para nenhum flamingo de um pata, está dependendo somente de turismo.